Você sabia que 99% dos programas e softwares que você tem instalado no seu computador possuem versões de código aberto? Fala, techers! Hoje eu quero te mostrar o meu top 5 de softwares de código aberto que você pode instalar no seu computador e parar de pagar por licenças caras ou até mesmo por assinaturas de softwares que são um absurdo aqui no Brasil. Vocês vão ver que existem alternativas de código aberto para editores de vídeo, para editores e criadores de arquivos de documento e também planilhas eletrônicas. E também existe alternativa grátis e de código aberto para você criar animações 3D complexas, além de ilustrações e outras coisas. E este meu top 5 é apenas o primeiro, porque em 2021 eu quero te apresentar cada vez mais programas, softwares, aplicativos de código aberto que você vai poder usar para fazer praticamente qualquer coisa sem precisar gastar uma fortuna. Eu quero começar esse top 5 com o OpenShot, que é um editor de vídeo completo. Ele pode ser instalado no Windows, no Mac e no Linux, e já está na versão 2.5.1. Aqui no site oficial, além do download, você ainda pode conferir todas as funcionalidades do editor, além de saber que ele tem também uma versão em português. Olha aí, já vai te ajudar ainda mais. Ele pode ter, né? Ele tem suporte a vários tipos de áudio, a vários tipos de imagens e vídeos. Então, várias extensões de áudio, vídeo e imagem que você tem aí no seu computador, você pode utilizar nele para criar o seu próprio vídeo para o YouTube, ou para um comercial, ou para onde você quiser. Porque ele vai exportar isso em 4K, vai exportar isso em Full HD ou em HD, depende do que você está produzindo aí. Ele também trabalha com camadas, com layers, ele trabalha com redimensionamento de vídeo, você consegue deixar o quadro maior, menor, dar um zoom. Então ele tem vários recursos que você encontra em softwares pagos como Premiere, ou até mesmo naqueles mais baratos como Movavi e o Filmora. Só que aqui no caso do OpenShot, ele é 100% grátis. O download está disponível, é só você escolher o seu sistema operacional, fazer o download do arquivo de instalação e sair produzindo seus vídeos. O Krita é um editor de imagem para você criar as suas próprias ilustrações e até pintar as que você tem aí no computador. De repente você fez um rascunho no papel, você escaneia e depois trabalha, pinta, faz os traços corretamente, tudo dentro do Krita. Então depende de como você vai trabalhar. Você pode usar uma mesa digitalizadora, um tablet, para poder fazer os seus desenhos e suas ilustrações. E ele tem alguns recursos aqui bem interessantes para quem trabalha com quadrinhos. Então ele é bem completo mesmo. Aqui na parte das features, né, ou dos recursos, você consegue ver artes que foram criadas dentro ou utilizando o Krita. E olha só isso aqui, cara, é muito profissional. Então ele tem todas as ferramentas para você fazer ali o seu desenho, a sua ilustração de uma forma profissional. E olha que ele é grátis, é 100% de código aberto. Aqui mesmo ele diz que você não tem que pagar nada, que você não precisa assinar nada. O único limite aqui é a sua criatividade. Então isso que é legal. Ele tem aqui no site, né, como eu falei, várias informações sobre o editor, sobre a ferramenta de criação ou de desenho eletrônico ou digital. E olha só quanta coisa bacana é possível fazer nele. Aqui também eu acho legal porque ele tem uma documentação completa de como você pode utilizar todas as ferramentas disponíveis no Krita. Isso, poucos softwares, até mesmo os pagos, possuem uma documentação tão vasta quanto ele. Aqui então você, no site oficial, você vai encontrar tudo o que você precisa para dar os primeiros passos no Krita. E se você já é um ilustrador, meu, é só baixar e começar a desenhar. Ele tem versões para Windows, Mac e Linux. E o download é super tranquilo. É só baixar o instalador, clicar no Next, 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 Finish e pronto, você já pode criar a sua própria arte. Quem me acompanha há mais tempo aqui no TechZoom
sabe que o meu navegador padrão é o Opera GX, mas o Brave vem logo na sequência. E como a minha ideia é mostrar softwares de código aberto que você precisa ficar atento em 2021, o Brave não poderia faltar nessa lista. Ele é um navegador que é mais rápido que o Chrome, ele também é rápido ou até mais rápido que o Opera e o Firefox. Só que a ideia dele é manter os seus dados privados. Então ele tem um bloqueador de anúncio, tem um bloqueador de cookie, além de uma forma de manter os seus dados só no seu computador, só para você. O legal é que ele tem alguns recursos que outros navegadores não têm ou não possuem, que é essa questão mesmo de manter tudo sob controle do usuário. Então aqui no site oficial você vai ter uma ideia de como isso funciona, você vai ter as informações de como o Brave consegue ser mais rápido que os outros navegadores e também como ele trabalha com esta questão da privacidade. E hoje em dia isso faz bastante diferença. E como ele tem um bloqueador de anúncio e como ele tem ali umas coisas de privacidade que podem prejudicar os criadores de conteúdo, ele tem uma parte aqui onde os criadores podem criar uma conta e ganhar dinheiro através do Brave. Você ganha lá uns pontos, lá uns points, uns negocinhos que, do próprio Brave, né? Você como criador de conteúdo, usando ele para navegar e tudo mais, e com isso você não vai perder a sua receita. Pelo menos é o que eles dizem. Eu quero testar isso mais a fundo, mas o importante mesmo é que o navegador é legal, ele é realmente rápido, e se você não gosta de compartilhar suas informações pessoais na internet, ele é um dos navegadores mais indicados para você. Se você é um profissional do 3D, precisa conhecer o Studio 2.0. Ele é um criador ou um render para você criar os seus objetos 3D e até animá-lo. O legal é que ele trabalha como se fosse um Lego. Então tem os bloquinhos, você vai juntando eles para no final ter ali o seu objeto 3D já prontinho para você trabalhar com ele, ou num game, ou num vídeo, ou onde você quiser. Aqui no site oficial você vai notar que ele só possui versões para Windows e Mac. Nesse caso o pessoal do Linux fica de fora. Mas se você tem um Mac e se você tem um Windows, vale muito a pena trabalhar e conhecer o Studio, porque ele tem muito recurso bacana para quem é um profissional do 3D. Aqui você vai ver que como ele monta, né? Como que você pode criar os seus objetos e depois animá-los. Você tem aqui também um tutorial completo de como trabalhar na interface do programa, além de outras coisas que fazem parte dele, como essa questão do fotorrealismo. Você consegue renderizar o seu objeto 3D e deixar ele super realista. E no menu galeria, você tem acesso a um monte de arquivos que você vai poder ver tudo que o Studio 2.0 pode fazer. Então você escolhe aqui um modelo que você quer, ele já vai renderizar aqui também o modelo 3D e você consegue, ó, dar uma olhada de como ele é poderoso. E como eu falei, ó, ele trabalha como se fosse um Lego. Então se você trabalha com objetos 3D, trabalha com render 3D, o Studio 2.0 é uma ferramenta ótima. E o melhor, ela é de código aberto, você pode usar sem pagar nada. Nenhuma lista de softwares de código aberto está completa se não tiver o LibreOffice. Ele é um pacote com ferramentas para escritório, com editor de textos, editor e criador de planilhas, editor e criador de apresentações e um monte de outras ferramentas que você só encontra no Office ou em outras opções pagas do mercado, né, no Microsoft Office. Aqui no site você vai ter toda a documentação oficial do LibreOffice, além do download. E mais uma vez, ele tem versões para Windows, Mac e Linux, além de algumas outras ferramentas para o Android, para o iOS e até para os Chromebooks. O LibreOffice com certeza é o software mais utilizado aqui dessa lista. Eu tenho quase que certeza que você aí do outro lado já usa ele ou pelo menos já usou em algum momento. Mas para quem ainda não conhece, ele é sensacional e é uma alternativa grátis de código aberto ao Office da Microsoft. Então se você não quer pagar uma assinatura do Office 365 ou não quer usar as ferramentas do Google, o LibreOffice é a melhor opção que você tem na internet ou na web para você poder criar os seus próprios arquivos doc, os seus próprios arquivos XLS ou de planilhas eletrônicas,
e mais um monte de outras coisas que o LibreOffice tem. E tem aqui também no site oficial algumas dicas de como você pode deixar de usar o Microsoft Office e começar a utilizar os recursos do LibreOffice, para que você faça essa migração sem nenhum tipo de problema. É super tranquilo, tem uma comunidade super grande também, tem coisas em português, você acha fácil isso na internet. Eu já uso o LibreOffice e eu recomendo para você. Gostou do Top 5, Techer? Agora deixe o seu comentário para eu saber o que você achou. E se tem algum outro software que você gosta, deixe aí também, porque pode ser que ele ganhe um vídeo novo no futuro aqui no canal. Não esqueça de curtir e compartilhar este TechCast, além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Usuário. Ações. Vamos de novo.